Boas tardes, galerinha do segundo ano, tudo bem? Maestro Kleber, tio Kleber falando. Bom, o maestro pensou bastante aí, né, para gravar esse vídeo. Como vocês podem ver, o maestro ainda está na sala de vocês, ó, matem bastante a saudade aí, tudo bem? E nós vamos fazer o seguinte: neste primeiro momento, a gente vai revisar aí algumas músicas, tá? Que vocês já aprenderam com o maestro este ano. Então eu vou pedir para vocês pegarem o livrinho de vocês, tudo bem? Marcha, criança, ó, todo mundo, hein? Vamos lá? Vocês vão abrir aí na página 16, 16, lembra? E aí tem aqui o seguinte, a música, ó, La Família. Lembra que a gente cantou essa música e tudo mais? Então, o desafio que o maestro propõe para vocês é o seguinte: vocês vão gravar essa música agora com los padres, las madres, los hermanos, com quem vocês estiverem em casa. Vocês podem aí tanto estar mandando um áudio, como também estar gravando um vídeo, que nem esse que o maestro está fazendo, tá bom? O maestro prefere um vídeo, né? Porque aí vê a carinha de vocês e tudo mais. Aí vocês vão mandar para o WhatsApp da escola, que os pais de vocês já devem ter o número, que é esse daqui, ó, 95054-3548. Vamos lá, repetindo novamente? 95054-3548. E na quinta-feira o maestro volta para conversar com vocês, tá? Mas o maestro vai estar lá na casa dele. Aí eu vou mostrar-me perro para vocês. Tudo bem? Então, mesmo vai cantar só um pedacinho da música e aí vocês vão dar continuidade gravando o vídeo, tá? Lembra, La Família, página 16. Vamos lá? Com minha abuelita e meu abuelito, vou ao parque e ao cine. Viva La Família, viva La Família. E aí vocês vão continuar. Tudo bem? Não precisa ter CD, é só cantar no ritmo aí que vocês já sabem. Tudo bem, galerinha? Adiós, hasta la próxima!